opinião de uma novidade literária de uma autora que eu gosto muito, Chris and Hannah com As Mulheres. Este livro saiu este ano, editado pela Bertrand, e eu estava muito, muito curiosa para ler este livro, porque a Chris and Hannah traz-nos sempre enredos muito interessantes e personagens sempre muito, muito fortes e inesquecíveis. Então, aqui neste livro, vamos ter, em 1966, em plena Califórnia, vamos ter a Frances, que está a tirar enfermagem, já tem 20 anos, está a tirar enfermagem e vê que praticamente todos os homens da família dela, praticamente todos, alistaram-se para servir a guerra do Vietnã, que está a decorrer naquele momento. E então é quando o irmão, o Finn, acaba de ir para essa guerra. Aqui a nossa Frances vai terminar o curso de enfermagem e vai se alistar, o que era muito raro haver mulheres a alistarem-se na Marinha, tal como o irmão, para exercer serviços de enfermagem ou cuidados de saúde, porque os abatidos pela guerra, lá nos hospitais de tipo de campanha e nos campos que eram montados, estavam sempre a necessitar de mão de obra e de cuidados. E é aqui quando a nossa Frances está perto de ir e já recebeu, ela não foi alistada pela Marinha, que lá tem as suas restrições, pela Força Aérea também não, e ela então vai através do Exército, porque tem a entrada mais facilitada. E então é quando ela está perto de ir que os recebe o comunicado em casa a dizer que o irmão foi abatido. Pronto, os pais não querem que ela vá porque o lugar das mulheres em casa é terem um casamento feliz, é cuidar dos filhos e tudo mais, os preconceitos daquela época, digamos assim. Mas mesmo assim a nossa Frances vai e vai ultrapassar aqui momentos muito, muito difíceis. E a forma como a autora descreve aqui cada momento perturbador, cheio de momentos difíceis mesmo. Nós, enquanto leitores, quando estamos a ler a forma como a autora nos apresenta aqui os fatos, nós acabamos por visualizá-los. Porque ora aparece um desmembrado, ora aparece um que levou um tiro, ora um que levou não sei o quê. E então nós, mediante aquela ação toda, vemos aqui esses fatos a acontecerem muito facilmente pela nossa cabeça. Obviamente que este não vai ser um romance feliz, vai ter aqui momentos bastante melancólicos. Vamos assistir a grandes momentos de miséria, de doenças, de perda, de luto, no meio de todo aquele caos da guerra, não é? Dos bombardeamentos, até assistimos a vários, o medo que está diariamente assente tanto na Frances como outras personagens que ela vai ligar aqui e ter uma grande amizade com as mulheres corajosas que, tal como ela, também se aventuraram nesta experiência. Temos aqui mulheres que também não baixam os braços e que lutam pela sua sobrevivência e acabam por descobrir o lado mais negro do ser humano e o lado mais negro delas próprias. E este acaba por ser um livro que eu ainda estou a vivenciar muito, porque tem aqui momentos que a própria Frances passa após cumprir o seu serviço lá nos cuidados, pronto, durante a guerra, e que ela não pode renovar mais, eu penso que são 2 anos no total que ela está lá. Os momentos da Frances, quando ela regressa, são mesmo perturbadores, mesmo aterradores. E a coragem que tanto ela como outras mulheres têm para enfrentar o seu país após o regresso. Elas são cuspidas, elas são maltratadas. Quando falam em ajuda pós-traumática nos veteranos lá da Guerra do Vietnã, elas não podem assistir porque supostamente os homens é que foram dar o corpo às balas, não é? E quando as mulheres supostamente nos hospitais tinham toda a segurança do mundo, só que não, porque vemos até bastantes hospitais serem levados, cabanas onde elas dormiam e tudo e mais alguma coisa. Portanto,
elas acabam até por sofrer bastante esse preconceito. E muita coisa vai ser vivida aqui entre meio. Mas o que eu achei mais impressionante foi também a união que elas lá, as mulheres, criam entre elas, não só quando se conhecem durante este período difícil, mas quando voltam, a amizade continua e a maneira que elas se uniram e o poder que está entre elas, para continuarem, digamos assim, a cicatrização ou uma tentativa de, num pós-guerra entre elas. Portanto, este foi um livro pessoal que eu adorei. Eu adorei. Eu já tinha o meu preferido da Chris and Hannah, que era As Inseparáveis. Muita gente fala do Rochinol, mas para quem gostou muito do Rochinol, vai gostar igualmente deste. São períodos de guerra, de momentos difíceis, e temos sempre uma personagem que se destaca, apesar de termos também um leque de personagens muito, muito fortes, muito especiais até. E acredito bem que esta seja uma das minhas melhores leituras do ano e que eu muito facilmente não me vou esquecer aqui da Frances e aqui da sua comitiva, da Barbs, da Elt, de outras tantas e tantas aventuras, tantos percalços que elas vão passar aqui, tanta dor. Ai, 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 meu Deus. Portanto, pessoal, esta é uma sugestão de leitura que eu faço para vocês. Vocês preparem os vossos corações, porque esta não vai ser uma leitura de todo fácil, mas é uma leitura que vocês vão gostar imenso, porque vai deixar as vossas emoções à flor da pele. Portanto, eu recomendo muito a leitura aqui de As Mulheres. Esta capa também está linda. Portanto, eu espero que vocês tenham gostado dessa sugestão. Digam-me nos comentários se vocês já leram, se também são grandes fãs da autora, se têm interesse em ler, pois eu vou gostar muito, muito de saber. E quanto a mim, pessoal, eu deixo-me ficar agora por aqui e nós vemos num próximo vídeo. Até lá, fiquem bem e façam boas leituras. Tchau!